スーパーチキンジャンパーかわいいに。Ela não tem para onde correr. Ei, olha essa boca suja. É assim que você fala com... スーパーチキンジャンパーかわいいに。Então, galera, acabei de dizer aqui o Super Chicken Jumper e que tem a fala do chefe. O quê? Como isso é possível? Nunca vai ganhar o pato. Sempre lutaremos por ele pegar. Sua gatinha maldita. Somos de coisas quebrando.
cientista, que é o criador do jogo, o mais importante é um cientista que é adicional o programa, Luiz Gustavo Alves, a arte dita, adicional a arte da Bula e o Rio Almeida, música por Rede Manola, que eu já tenho todas as músicas, são de track. Obrigado por jogar. Então, galera, encerrou essa campanha de gravar um vídeo.